Oi, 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 gente linda! Por que estou tão feliz? Porque estou em Paris! Novamente, gente, nossa quarta vez. Dessa vez vamos ficar 3 dias aqui em Paris, mas em um deles vamos para Bruxelas, na Bélgica. E a nossa ideia dessa vez é apenas planar por Paris. Luiz falou, mas o que vamos fazer? Eu falei, vamos seguir o meu guia, o guia da Emily. Lá tem um roteiro perfeito. Mas ao invés de fazer o nosso guia, vamos apenas revisitar alguns lugares e ver se continua realmente muito bom como achávamos da última vez. Então, bora lá? Vamos planar por Paris com Emily e Luiz? Gente, tá rimando demais! Bora! Estava na Suíça, a gente pegou um voo de Zurique e em 1h30 pousamos no aeroporto de Orly, em Paris. Esses são os preços e os tempos de viagem de táxis, trem e ônibus do aeroporto ao centro. A gente chamou um Uber, 54 euros. Para aproveitar Paris fazendo praticamente tudo a pé, a gente se hospedou na rua Saint-Honoré, uma das mais charmosas de Paris, na minha opinião, e super bem localizada, pertinho da Place Vendôme, do Louvre, Rio Sena e de muitas lojas e restaurantes. Nos nossos vlogs de Paris, a gente explicou tudinho de Paris, todos os lugares. Aqui é a Place Vendôme. Como que foi construído esse obelisco aqui, ó, com todos os restos de armas e canhões de Napoleão Bonaparte. Derreteu dos inimigos, das batalhas que ele venceu. Ele derreteu tudo e fez esse enorme obelisco. Olha só, a gente está vendo um grupo com bike aqui, um grupo com bicicleta lá atrás, outro grupo com bicicleta aqui do lado. É muito comum esses grupos com bicicleta, um guia vai na frente e vai levando vocês por vários pontos, os principais pontos de Paris, explicando a história e tudo mais. E eu vou deixar o link aqui embaixo para vocês, se quiserem fazer, conhecer Paris dessa forma, é muito legal também. Tem o link aqui na descrição do vídeo, tá? Sem falar dos patinetes e bicicletas pelos aplicativos também, né, gente? Tá meio um caos aqui, né? Eles simplesmente jogaram. Você tem que tomar cuidado, né? Você utiliza, toma cuidado, coloca certinho para não acontecer o que está acontecendo aqui. Mas a gente já anda de patinete, já anda de bicicleta aqui em Paris, é muito gostoso. O Luiz falou que quando ele ficar milionário, ele vai ter um T-Rex. Eu acho o gorila azul lindo, não o culatão, o mais tradicional, só ele com a mão aqui no peito. Mas eu adoro demais o T-Rex, né, cara? O T-Rex é lindo. A última vez que eu vim aqui, o de 25 centímetros, estava 2.500 euros. É uma peça de arte, tá? Agora tá 7.800, tá muito mais caro. Ou seja, se eu tivesse comprado naquela época, ele valeria cerca já de 10 valendo, mil reais. Hoje ele estaria valendo quase 30 mil reais. Quem sabe no próximo aniversário eu te dou, amor. Não, hoje, hoje é aniversário do Luiz e tá muito. Pode escolher outro presente, por favor? Pode ser um doce, um macarrão. Você é rica. Um macarrão. Uma caixinha de macarrões da Pierre. Um cafezinho. Tem um tá. Cafezinho isso. Com leite, pode ser. Arrasou. Feliz aniversário. Essa bota conhece mais Paris do que eu mesma. Depois dessa bota é o casaco. Todas as vezes que eu vim pra Paris, eu andei com ela. Olha, esse é outro cantinho que eu amo aqui em Paris, que é a Ponte Alexandre III. A gente tem a vista do Rio Sena, tem a Torre Eiffel lá na frente, e a ponte em si é maravilhosa.
Ó, o Bateau Parisiens é um dos que eu mais gosto e eu vou deixar o link aqui para vocês, caso vocês queiram fazer esse passeio. É muito gostoso, tá? A gente já fez vários jantares nos Bateaus. Primeiro a gente acha que é pega turista, mas não é, tá? É muito gostoso ver Paris a partir do Sena. Nossa quarta vez em Paris e primeira vendo essa chama da Estátua da Liberdade aqui de pertinho. Essa daqui é uma réplica exata da Estátua da Liberdade, da chama da Estátua da Liberdade que a França deu para os Estados Unidos, simbolizando a amizade franco-americana. Mas depois que a princesa Diana morreu, ela se tornou uma homenagem para a princesa Diana. Mas por quê, Amy? Bom, foi exatamente nesse túnel aqui embaixo que a princesa Diana sofreu um acidente de carro em 31 de agosto de 1997. Fica aqui na frente da Ponte Dalma. Muita gente deixa cadeados, flores aqui em homenagem à princesa Diana. Aqui em Paris tem três réplicas da Estátua da Liberdade. Além da chama, né, que a gente acabou de ver, tem também uma Estátua da Liberdade dentro do Museu d'Orsay. E outra Estátua da Liberdade aqui no Rio Sena, logo depois da Ponte Bir Hakeim. E olha onde chegamos! Tcharanana. Essa aqui é a Rue de la Université. Aliás, o nosso guia tem um capítulo especial só dos cantinhos perfeitos para você tirar foto com a Torre Eiffel. A Rue de la Université é um deles. E olha quanta gente! O momento ideal para você vir e tirar uma foto com a rua mais vazia é logo cedo, né? Bem cedinho você encontra a rua mais vazia. E agora a gente vai almoçar num dos restaurantes que foi, na verdade, o nosso primeiro restaurante. Acho que foi o primeiro que a gente foi jantar aqui. Pelo que eu lembro, foi. Foi. A gente pesquisou muito. Isso, o Café de la Rotonde. E no aniversário do Luiz, a gente vai voltar lá para ver se continua bom, né? Vamos ver se continua bom, porque tem restaurante que vai e pode perder a qualidade. Se continuar bom, a gente vai dizer. Continua indicando. Chegamos aqui, ó, numa das entradas para o metrô, para a estação. É muito fácil andar de metrô aqui em Paris. Luiz abriu o Google Maps, colocou La Rotonde lá em cima, ó, tá vendo? Então ele aparece todas as linhas de metrô aqui. Então ele vai ver onde a gente está. A gente vai pegar aqui no Trocadeiro, vai pegar essa linha verde clarinha, passando por todos esses pontos e vai descer aqui, ó, na estação Edgar Quinet. E daí caminha aqui. Já até... chega no La Rotonde. Tem que guardar. É, tem que guardar porque você só sai colocando novamente seu ticket.
É você? É você? É você, ele está aqui ainda. Deveria ser. É, o Luiz está mostrando o vídeo para ele. Good to see you again. Merci beaucoup. Ele passou aqui do lado, o Luiz falou assim, ah, ele começou que atendeu a gente, ele está aqui ainda. Isso faz 5 anos, tá? Não, 7, porque sete? Foi... 2017, foi. Mas estamos em 23. Meu Deus. Mas foi final de 17, foi dezembro de 17, então faz 5 anos. 5 anos. Enfim, ele deu um sorriso, ele. Não, ele aí ele deu um sorrisinho, foi lá pra dentro, voltou com o vídeo aberto. Ele assim, you, it's you. Eu falei, sim, Michael, tal. Daí a gente conversou, ele chamou o chefe dele, veio aqui. Ele é super simpático, ele falou assim, tem muitos brasileiros que vêm aqui por causa do seu vídeo. E eu fiquei muito feliz, né? Aí eu falei pra ele, olha, a gente veio aqui, o primeiro restaurante que a gente, né, jantou em Paris foi o La Rotonde e no aniversário de Luiz Fernando estamos aqui novamente. Aniversário, Luiz, deles. Aí eu. Eu tinha falado, Luiz, deles, Luiz. Aniversário, Luiz. Qual é, né, o nome? Ô, você já tá comendo seu bolo, Luiz Fernando? Sim. Ano que vem a gente vai passar o um aniversário aqui de novo, a gente já sabe que tem que falar Luiz. Feliz aniversário. Luiz, meu. O que que é pra fazer? Feliz. Luiz. Bom? Quem paga conta? Não, mas... Quem tá me convidando? Por exemplo, para vocês terem uma noção de preços aqui do La Rotonde, o meu prato principal, que foi o tartar 24, do Luiz, um entrecô 35, a minha entrada 9, a sopa de cebola maravilhosa, o do Luiz, que foi escargot 14, o vinho 58, muito bom, por sinal. Enfim, adoramos, tá? Uma delícia. E só para lembrar vocês, esse e outros muitos restaurantes aqui de Paris está no guia. Guia Michelin? Não, no guia da Emily mesmo. Tá? Vou deixar o link aqui embaixo para vocês, porque ó, é uma viagem perfeita para vocês fazerem aqui em Paris. Lembrando que tem guias de outros lugares, de outros destinos também. Bora bater o pé. A gente veio aqui na Chanel. Nossas compras na Chanel, amor? Nossas compras na Chanel. Como sempre, a gente sempre compra. Quando a gente vem a Paris, a gente sempre vai pro Chanel, passa na Louis Vuitton. É? Poxa, estamos em Paris, tem que passar, né? Pelo menos na Chanel, uma passadinha. Da última vez que a gente veio, a gente andou naquela roda gigante. A gente passeou na feirinha de Natal, comeu churros maravilhosos, comidas de leite. Tá no vídeo, tá tudo nos vlogs, na playlist de Paris. A gente comprou na Zara, porque a gente já tá sem roupa. Ou a gente lava, ou a gente compra. E como não ia dar tempo de lavar, a gente comprou. E agora acabou minha maquiagem, vazou meu shampoo. E estamos indo na Sephora. Que agora estamos em Paris, a gente fala de Sephora. Eu acho que tu deixou tudo aberto na mala por querer, pra vazar shampoo, quebrar a maquiagem. Caiu minha maquiagem, quebrou tudo, gente. Vou ter que comprar tudo de novo. Feliz aniversário, meu amor. Aí eu falei pro Luiz, vamos lá comemorar o seu aniversário. Daí ele falou, ah, estou cansado, vai lá. Aí a gente
passando aqui para subir pro quarto, eu falei, vamos pelo menos brindar o seu aniversário. Ele, tá bom, vamos aqui tomar um drink no restaurante do hotel. E vamos para o nosso tour do quarto. Aqui temos o nosso quarto, aqui a cama. É, não temos tomadas do lado da cama, mas tem várias tomadas aqui, ó, onde tem o cafezinho, o espelho, a bancada. Aqui uma mesinha maravilhosa. Aqui dentro está o frigobar, a TV. Aqui um armário para você guardar suas cositas. E aqui, vem para cá, vou mostrar o banheiro. O chuveiro é muito gostoso, tá? E uma das coisas que eu gostei também é que tem esse filtro aqui. Aí ele falou, olha, pode tomar água à vontade. Não toma da torneira, pode tomar água à vontade do filtro. Então, a gente tem as nossas garrafinhas d'água, já enche de água, já vai passear. Vocês estão vendo que o tamanho é pequeno, o quarto é pequenininho, não tem nem espaço para as nossas malas. Mas o café da manhã é fantástico, uma delícia. É, o atendimento, o ambiente ali do restaurante do café da manhã é simplesmente surreal de bom. E assim, é o estilo francês, né? Os corredores são pequenininhos, são estreitinhos, o elevador é pequeno, mas a gente tá numa das melhores localizações de Paris. Então, se você quiser fazer uma reserva aqui ou pesquisar sobre esse hotel, eu vou deixar o link aqui embaixo ou o QR Code aqui na tela, tá bom? Avistez, ou Avistez, é a estação do muro GTM. Aí você vai passar por uma escadaria que não acaba nunca. Sai. Ah, é só mais escada. Chegamos. Senhor Deus do Universo. Deu até um calorão. Ó, essa é a estação Abcis, que você vai dar no muro GTM, que tá lá atrás. Olha que linda. Ela é toda em Art Nouveau. E aqui é outro lugar que está sempre lotado, é o Muro do Amor, GTM. Aqui está escrito Eu Te Amo em 250 línguas. É um painel de 40 metros quadrados e tem muitos azulejos. E aí os artistas resolveram fazer isso. Porque, né? Paris é a capital do amor. Beijinho. Para finalizar essa fala. Você chegou? Vamos subir pela primeira vez de funicular? Por favor, por favor, por favorzinho. Ó, se você estiver assim como eu, querendo uma mordomia, tem o funicular para subir até a Sacré-Cœur. É o ingresso do metrô normal. É, o ingresso do metrô normal. Dia, né? Ó, aqui é o ponto onde vocês têm que ficar muito atentos aos batedores de carteira, quem quer passar aquele golpe da pulseirinha. Agora o Luiz, ele ficou insistindo, né? A hora que ele botou a mão no meu braço pra tentar tirar minha mão do bolso, aqui eu falei, I'm saying no. No. Seja grosso quando você faz isso. Quando ele... É, eles insistem. Mas enfim, não para. Eles vão perguntar de onde você é, vão falar todo simpático, Hakuna Matata, vem cá, vamos conversar, tal, tá, não sei o quê. Apenas diga não, porque é golpe. Estamos aqui na Sacré-Cœur. Linda.
Ó, o Luiz tá tentando nivelar a grama pra fazer de conta que o prédio tá afundando. É aqui, ó, que faz. Mais embaixo, ó, deve você consegue fazer a foto do prédio afundando. Aqui em frente, a Sacré-Cœur, nessa grama. Ficou bom? Tá afundando! Sacré-Cœur significa Sagrado Coração. Entrar nela é uma experiência maravilhosa. E você pode subir lá no alto para ter uma vista ainda mais alta de Paris. Porque esse daqui é o ponto mais alto de Paris. Mais alto que a Torre Eiffel. Mais alto, é. Isso é um monte. Por isso que eles construíram a Sacré-Cœur aqui em cima. Porque na época eles queriam que todo mundo visse que Paris é uma cidade, era uma cidade católica. A gente não vai entrar na Sacré-Cœur porque a gente já tem vídeo, né? Eu vou deixar aqui para vocês assistirem e também tem todas as dicas no nosso guia de Paris. Esse é o 18º Arrondissement e você pode ver em qual Arrondissement, que são os bairros, né, as regiões aqui de Paris, nas plaquinhas das ruas, ó, a Rue Cortot, 18º Arrondissement. Outro lugar que nunca havíamos vindo em Paris é aqui, ó, Les Maisons Rosées. Na verdade é um bar, um restaurante que todo mundo vem para tirar foto. Vocês estão vendo, né? A galera vem tirar foto, mas durante a primavera, o verão fica ainda mais bonito porque ele está todo colorido com flores e tudo mais. Agora está temporariamente fechado, é inverno, talvez por isso. É aqui, ó, no, na Rue de la Brevior. Abreviou. Abreviour. Abreviour. Então, ele tá meio caidinho, né? Vê o que a foto do Instagram faz. Não acredita aqui... em tudo que tá no Instagram. Ó, é nessa rua aqui, Rue de la Brevoir, onde a Emily em Paris, maravilhosa, colocou aquela cama com a Sacré-Cœur. Só a cúpula da Sacré-Cœur lá no fundo, exatamente aqui. Então, se vocês quiserem, né, tirar uma foto como a dela, é só vir aqui. E eu tô bem no meio da rua. Quem vê assim não dá nada, né? Porque é uma portinha escrito Creperie. Fica do lado desse La Focaccia, restaurante italiano. E é o melhor crepe, assim, fechado que a gente já comeu na vida, tá? Aqui em Paris pode vir, com certeza que vocês vão amar. Hoje a gente provou um salgado, que é simplesmente delicioso, com outro tipo de massa. O de Nutella vence. Até o Luiz, ele gosta mais. Ele que gosta sempre mais do salgado, ele amou, ele ama o de Nutella. Olha que fininha a massa. Ele coloca a Nutella na medida certa. O Carran é o dono e ele que faz. Ele tá há mais de 10 anos aqui fazendo esses crepes maravilhosos. Olha onde chegamos! Musée du Louvre! A gente veio aqui no Café Marly. Que é esse que fica nesse prédio aqui, ele tem vista para as pirâmides aqui do Louvre. Muita gente está perguntando, ah, se é bom, se não é, se é bom, a gente veio aqui dar a nossa opinião sobre esse café. Então, a gente marcou um almoço aqui, nem sei se o cara almoçar depois daquele crepe, né? Maravilhoso!
nosso almoço, lanche. Mas a gente veio aqui, né, pra tirar a prova real, né? E, enfim, o Luiz comeu um tartar. Bom, ok. Ok, é, né? O que eu achei? A comida, ok. A comida é legal, nada de errado. Tava bom o tartar, nada de especial. O drink da Emily... Tava bom. Muito bom. O meu drink, o Negroni, que é um drink básico, eles mandaram mal. Tava bem aguado. Agora, em compensação... A pavlova maravilhosa, uma delícia. Fora que é bonita, né? Vale uma foto. 20 euros a pavlova, é. Não? É preço turístico, gente. Aqui, de frente pro Louvre, 20 euros. A pavlova valeu a pena. É nota 10, é nota 7. A pavlova é 10. Tu gostosa! Eu comi um monte, eu não gosto de suspiro. Verdade. Vale a pena, assim, eu preciso ir lá? Não. Mas se você quiser, né, dar uma relaxada depois de ir no Louvre ou simplesmente passeando por aqui, eu acho que é legal, é algo diferente, assim. Bom, a gente aproveitou um pouquinho aqui do Louvre, da parte externa. Agora, lembrando que se você for visitar o Louvre, não precisa vir aqui pela pirâmide. A gente tá vendo uma fila enorme ali na frente. Todo mundo acha que só tem essa entrada, mas tem muitas entradas. A gente colocou tudo isso no guia e a melhor entrada que a gente considera é pelo Carrossel do Louvre, que é lá do outro lado. Você desce e entra lá pela pirâmide invertida. Você vai estar numa galeria, né, subterrânea, onde você não vai pegar nem frio, nem vento, nem chuva, e é onde tem menos fila, pela nossa experiência, né? Então, ó, hashtag fica a dica, todas as melhores dicas estão no nosso guia de pop-up. Vai entrar no Panteão pela primeira vez também nesse vlog. A gente sempre passou aqui na frente, nunca entrou no Panteão, mas aqui dentro estão sepultados alguns nomes super conhecidos franceses, como Victor Hugo, por exemplo. Olha, a gente está comprando aqui na hora. Get your guide pro Panteão, porque olha aqui a fila enorme para comprar o ingresso. Se a gente conseguir comprar aqui agora, a gente já vai entrar direto, sem precisar enfrentar a fila. Comprou? Vamos? O Luiz saindo da fila ali, ó. A gente acabou de comprar no Get Your Guide, aí é só entrar. E aí pulamos toda aquela fila, a gente comprou rapidinho no Get Your Guide e pulamos a fila. Vou deixar o link aqui embaixo pra vocês, tá bom? Tá, Emily, mas o que é então o Panteão? O Panteão ele foi construído primeiramente para abrigar o relicário da Sainte Geneviève, que é a padroeira aqui de Paris. Mas depois de muitas mudanças, ele se transformou nesse mausoléu aqui, onde estão as cinzas de vários cidadãos franceses muito importantes. O mais legal é que assim, a gente entra sem saber onde é a cripta de cada um dos que nos interessam. E aí a gente tem um painel ali na frente, tem uma ordem alfabética, os nomes estão ali, você clica em cima e ele diz qual é a direção que você vai encontrar a cripta. Por exemplo, a de Victor Hugo é a cripta número 24. Jean-Jacques Rousseau e Voltaire são as primeiras ali na frente, então não precisa nem procurar muito. Isso tudo aqui são criptas, ó. Mas só os verdes estão abertos para visita, mas isso tudo é cripta.
mas ele é o inventor da escrita em braille. Que demais, gente. Olha, a gente foi nossa primeira vez dentro do Panteão, a gente deveria ter vindo antes. A gente viu a cripta de Voltaire, de Vitor Hugo, de Jean-Jacques Rousseau, enfim, muito legal. Valeu super a pena a visita, bem organizado, muito bonito. E outra coisa, tem fila grande aqui na entrada, vocês viram o que a gente fez, né? A gente pegou e comprou na hora o ingresso do Get Your Guide, que eu sempre indico para vocês. O ingresso comprado antes não tinha ninguém. Aí eu entrei rapidinho no Get Your Guide, comprei a taxinha de conveniência de 50 centavos de euro ali, a gente pulou para a fila de quem tinha ingresso antecipado. E foi para dentro rapidinho. Então, hashtag fica a dica para vocês, né? Aliás, no nosso guia, eu já coloco o link direto para vocês comprarem o ingresso antecipadamente, porque eu acho que sempre vale muito a pena, você não perde tempo na fila, né? Valeu, Panteão! Aquela energia para postar tudo para vocês aqui no Instagram. Tem fotos, tem dicas, tem tudo que vocês querem. E eu espero que vocês tenham gostado dessa viagem. Eu amei compartilhar tudo mais uma vez com vocês. Espero que vocês possam aproveitar muito para as viagens de vocês. E até o próximo vídeo. Beijo, tchau, tchim tchim com café, três corações.